이미 사실 맛밭이 사태 좀 막 나올 걸 해야 돼. 고맙대로 바사 고고마인데 맛밭 잡히준 Não, já me chancei. Se me apaga a pila, tio. Passa o último, último. Vem a passar com o cane. Ali, papai, sabe o que é isso? Caçou de magas, eu não estou com o lembrete.